Sediar uma Copa do Mundo pode ser uma boa oportunidade para atrair turistas, mas não só durante o Mundial. Um estudo demonstra que o evento é capaz de continuar trazendo visitantes mesmo depois do campeonato. Em dia de jogo do Brasil, os brasileiros são maioria perto dos estádios. Mas os estrangeiros também vieram. O Ministério do Turismo estimava 600 mil turistas de fora do Brasil, mas acredita que a expectativa pode ter sido superada. Aqui, os visitantes de outros países estão aproveitando para conhecer a comida e os ritmos do país e a cidade sede da Copa. Belo Horizonte, Brasília, Salvador do Bahia, we're going to Curitiba, Rio de Janeiro. Muitos estão aqui pela primeira vez e avaliam que o Brasil é um bom lugar para visitar. O Brasil, eu gostei do país, da cultura. Muito está gostando, a parte de desfrutar desta competência, estamos desfrutando do calor e da amigabilidade da família brasileira, se lhe pode dizer, e de sua comida, que é muito, muito boa, e seus costumes que nos estão ensinando muito, né? E eles devem continuar chegando. Um estudo do Conselho Mundial de Viagens e Turismo mostra que a Copa do Mundo é um evento que dá visibilidade aos países que sediam o Mundial e que esses países continuam recebendo turistas estrangeiros mesmo depois do fim do campeonato. A África do Sul, por exemplo, sede da Copa 4 anos atrás, recebeu no ano passado 13 milhões e meio de turistas de outros países, quase 9 milhões a mais do que em 1994. O turismo brasileiro deve crescer cerca de 10% esse ano e ter um crescimento entre 5% e 10% nos próximos anos. Antigamente a gente voltava para casa e ficava contando das boas experiências que a gente tinha do turismo, né? Agora nesse mundo hiperconectado a gente encontra momento, então essas pessoas já compartilharam em suas redes sociais, já divulgaram pela internet, os amigos deles já compartilharam os bons restaurantes que eles visitaram, as festas que eles participaram, as praias bonitas que eles tiveram a oportunidade de visitar. Para confirmar a expectativa, muitos dos que vieram por causa do futebol já planejam voltar e garantem que vão recomendar para os amigos. Definitely place to go and place to eat, to dance, and all the people are unbelievable, really.